Olha aí, galera, eu já estou aqui no hotel, né? Vou estar mostrando para vocês o hotel como eu sempre faço, né? Eu já cheguei, o dia que eu cheguei aqui, eu não gravei, né, o hotel para vocês, então hoje eu vou tá querendo mostrar para vocês aí o hotel, né? Hotel bem diferente, bem mais simples, né? Mas é o único que deu para encontrar, né? Como vocês sabem, aí os hotéis estava tudo lotado, né? Olha aí, tem esse corredor, tá vendo? Aqui é o terceiro andar, né? Estou no terceiro andar, 304, ó. Tem essa parte aqui, tá vendo? Bem diferente, né? Com essa mesinha aqui. Aqui é porque se a pessoa quiser almoço, janta, né? Quiser alguma coisa, você tá lá para dentro, né? Você deixa essa porta fechada. A pessoa vem e deixa as coisas aqui e toca a campainha, né? Que tem a campainha aí. Bem legal, né? Mas se você não pede nada, eles nem vêm aqui, tá vendo? Aí dá para você usar, né? Para tomar café. Tá certo que café tem aqui, o hotel tem café da manhã, né? Então vamos ver se amanhã eu consigo gravar para vocês lá o café da manhã. E aqui é o quarto, ó. Guarda-roupinha, né? Ar-condicionado, né? A televisão de plasma. Pelo menos tem bastante canal, dá para assistir, né? Tem uns canais aí que dá para assistir uns filmes. O ruim aqui é a rua, né? Bem de frente para a rua, olha aí, ó. Tem um mercado também, né? Para comprar as coisas. Já cheguei a comprar as coisas aí. Bem movimentado, viu? É a noite toda esse movimentado assim, né? Tem essa mesinha, né? Eu trouxe meu notebook, meu drone. Eu não subi o drone ainda. E aqui é o banheiro, né? Também bem arrumadinho, né? Mas é isso aí, galera. Logo mais aí vai ter bastante vídeo, como eu falei, vai ter bastante vídeo, né? Aqui de Salvador. E além de Salvador, eu vou tá indo para alguns outros lugares, né? Então eu vou estar querendo gravar para vocês também. Então me acompanha aí, né? Fora aqui Salvador, eu vou dar uma esticadinha aí para outros lugares aí. Tá bom? E até o próximo vídeo.